Na Semana Nacional de Enfrentamento ao Abuso e Exploração de Crianças e Adolescentes, a Comissão da Alerj realizou uma ação de conscientização sobre o tema na Central do Brasil. 18 de maio é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e à Exploração Sexual contra Crianças e Adolescentes, e diversas atividades estão sendo promovidas pelos órgãos públicos e pela sociedade civil para tentar reduzir o número de casos. Segundo os dados do Instituto de Segurança Pública do Rio e do Disque 100, canal oficial do Ministério de Direitos Humanos e Cidadania, foram recebidas 8.836 denúncias, sendo 3.440 relacionadas a abuso contra crianças e adolescentes de até 13 anos de idade. Participaram da ação representantes dos conselhos tutelares do Estado e dos municípios, a Fundação Leão 13 e representantes da FIA, Fundação da Infância e do Adolescente, que realiza um trabalho de assistência durante todo o ano através dos 19 núcleos de atenção às crianças e adolescentes que atendem os 92 municípios do estado. Contamos com equipe multiprofissionais, como advogados, psicólogos, assistentes sociais, e todo o trabalho que nós fazemos é em cima de um estudo interdisciplinar, averiguando se aquela suspeita de violência se concretiza ou não. Então, o trabalho de hoje que a gente está realizando aqui é um trabalho fundamental, porque é um trabalho de prevenção. A gente vai na frente da violência. Quando chega no NACA, a violência já aconteceu. E aí a gente vai trabalhar os danos que essa violência causou. E quando a gente faz o trabalho de prevenção, a gente faz com que a criança ela compreenda e entenda o que é uma violência, e se ela estiver sofrendo algum tipo de violência, ela conseguir identificar. Quem passava pela Central do Brasil recebia um folheto com informações de como identificar os principais sinais do abuso sexual e os canais de comunicação disponíveis para tirar dúvidas e realizar denúncias. Infelizmente, é algo que se tornou muito comum com crianças, com adolescentes. E o abuso, ele nunca vem de pessoas estranhas, ele é sempre de alguém próximo. Então é importante a conscientização sobre esse assunto, sim. Eu acho fundamental essa conscientização de estar explicando e divulgando o trabalho, não só aqui na área externa, mas principalmente em casa, dos pais estarem falando, conversando com os filhos, com os sobrinhos, porque o que a gente, como professora, como educadora, a gente acaba descobrindo que a maioria do caso de pedofilia infantil é dentro de casa, com pessoas próximas, e muitas das crianças têm medo de relatar o que está acontecendo, né? A gente tem trabalhado na educação infantil que carinho não pode ter segredo, né? Usando estratégias de semáforo do toque, de pontos onde que pode haver carinho ou não. Então é fundamental esclarecer a sociedade, se importar, divulgar e denunciar. Também foram distribuídas 200 mudas de plantas, doadas pelo projeto Replantando Vidas, da SEDAI, simbolizando o cuidado necessário com as crianças e adolescentes. A Supervia, parceira da ação, divulgou as informações nos alto-falantes das estações e também nos vagões, um importante canal de comunicação que atinge aproximadamente 300 mil pessoas por dia. A Supervia, ela fica agradecida de poder fazer essa parceria num movimento tão relevante, de uma agenda tão importante que nós acreditamos. Isso já faz parte dentro do nosso DNA. A Supervia, ela tem dentro da estrutura dela uma área de sustentabilidade, que nós praticamos movimentos como esse, principalmente com nossos clientes, em atendimento aos nossos colaboradores que participam de movimentos relevantes de parceria de um tema tão importante para a sociedade. A gente leva isso tanto interna quanto externamente, e está aqui nesse momento agora, além de ser muito simbólico, a gente vê, né, Everton, como uma questão muito prática. Por quê? Porque a gente está levando essa campanha de conscientização para mais dos nossos 300 mil clientes que a gente tem todo dia. Então, assim, a efetividade disso, a urgência desse assunto e como ele deve ser tratado com todo cuidado e sensibilidade, eu acho que o deputado Muni está tratando, e a nossa parceria nesse sentido é um ganha-ganha. Presidente da Comissão da Criança, do Adolescente e do Idoso da Alerj, o deputado Munir Neto destaca a necessidade de conscientizar a população sobre o tema e reforça a importância da denúncia para que medidas efetivas sejam colocadas em prática para reduzir esses números. Para você ter uma ideia, esse ano nós tivemos em torno de 9 mil denúncias de abuso e exploração sexual. E 3.500, em torno de 3.500, foram abusadas crianças até 13 anos. Isso é uma média de 10 crianças por dia até 13 anos é abusada sexualmente. Isso com dados oficiais, né? Fora os abusos que é feito, principalmente intrafamiliar, que a denúncia não chega nos órgãos oficiais. Então a gente está fazendo essa ação hoje aqui
para poder conscientizar a população que a gente precisa combater junto o poder público e a sociedade civil num crime tão bárbaro.